estamos aqui com o Antônio Carlos, que é um vice-coordenador da corrida de jumento aqui de Tejutoca. É tradicional essa corrida, Antônio Carlos? Tradicional. De todas as nações do município, nós temos a brincadeira e é tradicional. E é um dos eventos mais esperados da nação do município, a corrida de jumento. Me diga, como é que é o trajeto? A gente faz o trajeto de acordo com a situação do ano, né? Agora, por exemplo, nós acabamos de mudar o trajeto e ia ser aqui na avenida principal, mas como tem as barracas, então está impedindo um pouco o trânsito, então nós mudamos aqui para o bairro do Capim, eles vão dobrar lá e chegar finalizando aqui na... Qual é a premiação do vencedor? Premiação, o jumento ganha, em primeiro lugar, ganha um saco de milha, está ali esperando, né? O segundo, meia saca, o terceiro também meia saca, o medalha para o jockey, e a sexta base também para o jockey também. Tá bom. Vamos conferir, vamos aguardar para conferir.